Olá, meus queridos, sejam muito bem-vindos. Eu sou a Érica Zarucchi e, gente, hoje eu trouxe para vocês um trabalho espiritual com Saint Germain e a fogueira da chama violeta. E outra coisa, meu amor, nós vamos ativar hoje a chama ultravioleta. A chama ultravioleta, ela é 5.000 vezes mais poderosa do que a própria chama violeta. Ela é a chama violeta, só que ativada, potencializada 5.000 vezes. E ela tem uma cor mais roxa, mais escura, mais pro roxo escuro. A chama ultravioleta, que Saint Germain disponibiliza também para acelerar esse processo de cura e limpeza. O que esse trabalho vai fazer por você? Ele vai tirar os bloqueios que estão impedindo a tua caminhada. Ele vai tirar as mágoas, energias de pessoas negativas, que é um entrelaçamento energético entre você e pessoas tóxicas que estão te fazendo mal. Gente, isso é o que eu mais vejo no meu trabalho, no meu dia a dia. Entrelaçamento energético com relacionamentos passados, pessoas que passaram pela tua vida, pessoas que podem nem estar na tua vida nesse momento, mas que você está conectada de alguma forma, mentalmente, energeticamente e espiritualmente. Nós vamos jogar na chama violeta, nessa fogueira poderosa, tudo aquilo que tem impedido o teu sucesso financeiro, a tua prosperidade, a tua abundância. Que, meu amor, isso é teu direito divino, como filha, como filho do Criador, de ter a abundância, de ter a fartura. Nós vamos limpar energias de relacionamentos passados, que muitas vezes as pessoas ainda estão presas a essas energias. E daí o que acontece? Ela não consegue manifestar um bom relacionamento na vida dela, né? Não chega o amor, ou pior ainda, chegam as pessoas erradas, chegam as pessoas que vão te maltratar, te sugar, te humilhar e assim por diante. Vamos jogar tudo isso na chama violeta, sentimentos de rejeição. E, meu amor, eu te digo uma coisa, limpando profundamente com a chama violeta todos esses sentimentos, esses elementos que estão atuando como barreiras, como bloqueios no teu caminho, o que acontece? Inevitavelmente, a tua vida começa a andar em todos os setores. À medida que você começa a trabalhar com a chama violeta, você vai notar que o teu próprio sentimento, ele vai se modificando. Você vai se sentindo melhor com você mesma. Você vai se sentindo melhor com a vida. A chama violeta, ela literalmente, ela cura depressão, tristeza, desmotivação, raivas passadas. Entende, meu amor? Dando espaço para que o novo venha para a tua vida. O nome disso é lei do vácuo. Você tem que tirar o velho, né, para que o novo possa entrar e se instalar. E como é que a chama violeta age? Ela age, ela atua limpando, transmutando cada átomo, cada partícula do teu ser, eliminando as memórias negativas, as energias densas, tirando de perto de você, gente, espíritos obsessores. E eu vou contar uma coisa muito legal para vocês. Espíritos obsessores não suportam aquela pessoa que carrega
a energia da chama violeta em si, que está ancorada na chama violeta, porque eles sentem como se eles estivessem queimando, porque literalmente a chama violeta ela é do elemento fogo. Então, um espírito negativo, uma entidade negativa, ela não consegue ficar perto, tamanha luz da chama violeta, e eles sentem como se eles estivessem literalmente pegando fogo. Então, eles nem se aproximam. Gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Não tem como dar errado se você fizer diariamente, 2 vezes por dia, se for possível. Não tem como dar errado, isso é lei cósmica e universal. Você limpando os teus sentimentos, você vai conectando com outras realidades, você vai purificando tudo aquilo que está travando, bloqueando o teu caminho, te trazendo tristeza, depressão, desânimo, falta de dinheiro. Quando nós atuamos no espiritual, limpando e fazendo os ajustes necessários com a chama violeta, gente, uma das primeiras portas que se abrem é a da prosperidade. Você tira do caminho, você tira de campo tudo aquilo que está atrapalhando, tudo aquilo que está bloqueando o teu caminho. Então, a chama violeta, meu amor, é um presente de Saint-Germain para nós nessa nova era. E você utilizá-la diariamente, inevitavelmente você vai ter transformações. Só não tem transformações quem não fizer, quem não pratica. E, gente, é que nem tomar banho, é uma coisa diária. E esse ritual, eu aconselho vocês, mas enfaticamente que vocês façam no mínimo por 3 meses. Porque nós temos muitas memórias, nós temos pessoas, memórias de pessoas, energias de pessoas grudadas em nós, o que falaram para nós, pessoas que sofreram bullying, né? Pessoas que sofreram traumas, abuso, tudo isso fica impresso como informação nas nossas células e isso fica vibrando. É como se fosse um software de um computador. Entende, meu amor? Então a chama violeta vai atuar limpando tudo isso. E hoje nós vamos fazer a fogueira da chama violeta. Mas antes, 2 coisas que eu quero pedir para você. Primeiro, que você providencie uma garrafinha de água e deixe a tampa aberta. Por quê? Porque a hierarquia de luz de Saint-Germain, do 7º raio, vai colocar os medicamentos espirituais específicos para você. Então, aquela água, na realidade, ela vai se tornar um medicamento quântico. Então você deixa a tua garrafinha aberta e antes de você ir buscar a tua garrafinha, meu amor, por favor, deixa o teu like, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito e compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder, pessoas que você conhece, que sabe que estão em sofrimento profundo ou que realmente gostam e se afinizam com a chama violeta e com Saint-Germain. Então, meu amor, vai lá, pega a sua garrafinha d'água para nós iniciarmos o nosso tratamento. Certo, meu amor, então vamos lá, já pegou sua aguinha? Então tá bom. Nesse momento, eu vou pedir para você se colocar num local bem tranquilo, em que você não seja incomodada, que você não seja incomodado. Você fecha os olhos, sente-se ou deite-se confortavelmente. Respire profundamente, segura um pouquinho o ar e solta. Isso. Mais uma vez, respire profundamente.
Segura um pouco a respiração e solta, como quem solta o mundo, como quem solta as preocupações. Mais uma vez, respire profundamente, segura um pouco o ar e solta. E nesse momento, acompanhe mentalmente comigo. Amada presença de Deus, eu sou, que habita nossos corações. Nesse momento, abrimos conexão com o mundo espiritual, sagrado, supremo e sublime. Abrimos conexão com os mestres ascensionados e seres de luz, em especial a hierarquia do 7º raio de Saint-Germain, Santa Ametista, Lady Portia, Arcanjos Zadkiel, Mãe Kuan Yin e todos os seres que trabalham e servem ao 7º raio. Invocamos os grandes guardiões cósmicos, as mães divinas, as hierarquias dos amigos de luz que possam estar presentes, nos auxiliando nesse momento. E agora, peço que você respire profundamente e visualize-se em cima de uma plataforma redonda. Repare que essa plataforma, ela é da cor violeta. E nesse momento, Saint-Germain aproxima-se de você. Ele coloca suas mãos no seu rosto. Ele olha nos seus olhos e identifica tudo aquilo que você precisa, tudo aquilo que você necessita liberar do seu sistema energético, tudo aquilo que não serve mais para você. E você olha nos olhos do Mestre e sente a plena confiança de que tudo vai dar certo, que você vai passar pelo processo de limpeza com a chama violeta e que tudo aquilo que estava bloqueando o seu caminho não será mais empecilho, pois você irá transmutar juntamente a Saint-Germain, a toda a hierarquia de luz que se faz presente. Veja que a hierarquia de Saint-Germain, seres lindos que pertencem ao raio violeta, fazem um círculo ao redor da sua plataforma. Todos eles impõem a mão na sua direção, liberando, projetando energias poderosas de luz. E Saint-Germain, neste instante, projeta à sua frente um gigantesco fogo violeta, uma fogueira enorme de chama violeta, que ele potencializa 5.000 vezes, tornando-a a chama ultravioleta. Veja essa chama roxa, linda, girando à sua frente como um redemoinho. E nesse momento, Saint-Germain e Santa Ametista vão tirando da sua cabeça todos os pensamentos que têm te atormentado, que têm te perturbado, que têm tirado o teu sono. Visualize Saint-Germain puxando, como se fossem raízes negras, esses pensamentos e jogando na fogueira da chama ultravioleta. Projete também na chama violeta aquilo que você quer ver eliminado da sua vida. Toda a mágoa é neste momento retirada do seu coração. Traumas do passado, você joga esse trauma na fogueira da chama ultravioleta e veja que ele se dissolve e transforma-se em múltiplas partículas de pura luz.
Veja que todo medo agora é eliminado, é retirado das suas costas por Saint Germain, placas e placas de sobrecarga, de medo da falta de dinheiro, medo do abandono. Veja que Santa Ametista começa a retirar de você todas as memórias de relacionamentos passados que não lhe servem mais, e ela joga isso na chama violeta. Você também projeta essas memórias na chama violeta com o sentimento de que elas não lhe pertencem mais, e você vê cada uma delas sendo transmutada, dissolvida, eliminada em sua causa e núcleo. Aquelas pessoas que te magoaram, que te sabotaram, que te roubaram, que te traíram, coloque-as todas neste momento no fogo violeta, porque você não irá carregá-las mais com você. Você não irá mais levar a energia dessas pessoas para sua nova vida. Permita que a chama ultravioleta, que é a própria chama violeta potencializada 5.000 vezes, corte, seccione, transmute ligações com pessoas negativas, pessoas tóxicas, vampiros energéticos, pessoas invejosas. Veja que placas e placas de dores emocionais são retiradas agora de você. Respire profundamente. Isso, meu amor. Você está indo muito bem. Permita que a chama violeta leve de você tudo aquilo que é relacionado à tua ancestralidade, memórias ancestrais negativas, crenças limitantes, crenças paralisantes, crenças que foram implantadas de repente por pai, mãe, educadores. Aquilo que não lhe serve, deixe que se vá. Todo trauma, toda fobia de animais, medo de voar, medo de pegar avião, todos os medos de ir em frente na sua vida, medo da crítica dos outros, medo do que os outros vão achar, do que os outros vão pensar ou deixar de pensar. Jogue tudo isso fora, meu amor. Isso com intensidade, muito bem. Mentalize enquanto a chama violeta transmuta tudo isso de você. Mentalize que você não carrega mais essas memórias, essas bagagens com você, que você não merece isso. Visualize pessoas que de repente lhe fizeram mal na infância, na adolescência, adentrando a chama violeta e sendo transmutadas essas energias, que todos os laços kármicos sejam dissolvidos agora na chama ultravioleta, a chama violeta potencializada 5.000 vezes. Vá se esvaziando de todo cansaço, de todo sentimento de autocobrança. Mande para a chama ultravioleta sentimento de inadequação, de rejeição, de menos-valia. Todos os momentos em que você se submeteu, se abaixou para de repente agradar o outro, mande tudo isso embora. Isso, meu amor. Veja Saint Germain retirando uma raiz profunda da sua coluna vertebral, uma raiz negra que ele joga na chama violeta. E nesse momento já começam os alinhamentos energéticos, o alinhamento dos seus chakras. Isso, o que mais você quer libertar? A falta
a falta de emprego. Jogue fora isso. A falta de dinheiro, a crença na falta de dinheiro, quando você limpa espiritualmente, os caminhos se abrem. Jogue tudo isso no fogo violeta. Quem mais você quer levar a esse fogo sagrado para ser transmutado? Qual pessoa do passado que você ainda se lembra, de repente, com tristeza, com mágoa, com aflição ou até mesmo com raiva? Jogue fora isso. Você não precisa e não merece carregar mais essas energias com você. O que mais você quer? Libertar-se. Libertar-se de pessoas opressoras, pessoas que te cobram. Libertar-se de patologias, seja problemas emocionais, jogue fora. Veja, Saint Germain e Santa Ametista retirando da sua mente, da sua cabeça, todos os problemas mentais, psicológicos, emocionais e jogando no fogo ultravioleta. Veja como eles se transformam instantaneamente em puras partículas de luz divina que voltarão para você, para a tua vida, abrindo teus caminhos. Isso, aquela pessoa que te chateia no trabalho, aquela pessoa que você conversa com ela e ela suga tuas energias, os vampiros energéticos, os narcisistas que cruzaram teu caminho, jogue todos eles na chama ultravioleta. Eles que são memórias, são vínculos afetivos, são memórias que estão ainda instaladas, são completamente transmutados do teu campo energético. E nesse momento, Mestre Saint Germain se aproxima de você. Ele coloca a mão no seu chakra cardíaco e a chama ultravioleta começa a adentrar o teu corpo físico através da mão de Saint Germain, limpando todas as memórias, os átomos, limpando o seu cérebro, eliminando todas as crenças, pensamentos contrários àquilo que é o teu sonho. Veja que a chama ultravioleta permeia cada sinapse do teu cérebro, cada neurônio, formando novas sinapses, novos caminhos cerebrais, fazendo com que neurotransmissores como dopamina, serotonina, noradrenalina, oxitocina comecem a atuar no teu ser. Isso, e veja a chama ultravioleta girando até os teus pés. E agora, olhando nos olhos de Saint Germain, veja a tua nova realidade, o teu novo eu, afirmando o eu sou. Qual é o teu eu sou? Eu sou fonte de poder, eu sou filha de Deus perfeita, eu sou manifestação do divino, eu sou a riqueza, a abundância, a fartura e o dinheiro, manifestando-se aqui e agora, em minhas mãos e para o meu uso, sem que nada possa detê-los. Mentalize, qual é o teu eu sou? Eu sou filha de Deus perfeita. Eu sou a alegria, a abundância, a felicidade, a plenitude no amor. Eu sou plenamente feliz no amor. Eu sou a riqueza, eu sou a abundância, eu sou a fartura, eu sou o dinheiro manifestando-se aqui e agora, em minhas mãos e para o meu uso, sem que nada possa detê-lo.
Eu sou a manifestação da família que eu sempre sonhei, dos filhos que eu sempre sonhei. Eu sou a manifestação da minha alma gêmea agora. Eu sou a fonte vitoriosa de Saint-Germain e da chama ultravioleta que jorra sobre mim e sobre minha vida, através de infinitas bênçãos do Criador de Saint-Germain e da chama ultravioleta e de todo o amor e abundância do universo, porque eu sou amor, eu sou abundância, eu sou alegria, eu sou perdão. Libero todo o passado nesta magnífica chama ultravioleta e diante do Mestre Saint-Germain, libero toda a ligação magnética negativa com o passado e pessoas do passado. E com a sagrada chama violeta que transmuta tudo em sua causa e núcleo atômico, transformo minha vida em pura luz divina, caminhos abertos, felicidade, prosperidade, saúde e cura, porque eu sou a plena saúde. Eu sou filha de Deus perfeita, obra do Criador. E tudo que é bom é para mim. Diga isso para você. Eu mereço tudo que é bom. Eu mereço o melhor, porque eu sempre dou o meu melhor em todas as situações. E agora eu vou fazer o melhor por mim. Eu vou cuidar de mim. Eu vou prestar atenção em mim. E nesse momento, Saint-Germain ativa a chama ultravioleta no teu coração cósmico. Ele coloca a sua mão direita dentro do seu coração cósmico e nós ativamos, em nome do Mestre Saint-Germain, em seu coração cósmico todo o potencial da chama ultravioleta, agora e para sempre, abrindo, expandindo os teus caminhos. Veja uma bola de chama ultravioleta no teu peito que vai crescendo, crescendo, pegando todo o teu campo energético, crescendo 3 metros, 4 metros, 5 metros ao teu redor. E diga, ancore, eu sou um ser de fogo violeta, eu sou a pureza que Deus deseja. E assim é. Agora, meu amor, veja que Mestre Saint-Germain pega em suas mãos. Por alguns segundos, fale com ele. Fale com ele qual é o teu propósito. Peça a ele para estar sempre ao teu lado. Peça a ele aquilo que você mais quer na tua vida e já agradeça como realizado. E assim é. Está feito, está feito, está feito. Aos pouquinhos vá voltando, vá mexendo as mãos, os dedos das mãos, os pés, os dedos dos pés. No seu momento, abra os olhos e volte sentindo-se maravilhosamente bem. É isso, meu amor. É isso. Faça, no mínimo por 3 meses, diariamente essa oração. O teu campo energético vai começar a impregnar a chama violeta, de modo que você vai expandi-la cada vez mais na tua vida e teus caminhos em todos os sentidos, eles vão se abrindo. Tá bom, meu amor? Agora você pode tomar sua água. Peço que você compartilhe esse vídeo, deixe o teu like para o YouTube levar esse vídeo para mais pessoas que de repente estão vagando na internet sem rumo,
né? E que podem encontrar uma grande ajuda junto a essa hierarquia linda do 7º raio de Saint-Germain. Tá bom, meu amor? Um beijo no teu coração, amo vocês e até o nosso próximo vídeo.